722, comerciantes de frente, trabalham de frente a uma delegacia, estão indignados com a onda de furtos e de roubos. É sério isso, gente? Nem a presença dos policiais tem intimidado a ação dos assaltantes. É mais ou menos o que eu falei agora desse, desse, desse criminoso jovem. É isso, gente. Eles não se intimidam com absolutamente nada, eles são destemidos. Pensam que com eles não acontece nada. Isso aqui é na central de flagrantes em Curitiba, não é isso? É, é, é um negócio absurdo. É um negócio absurdo. Vamos ver como é que foi essa história aí. Bairro Potama em Curitiba, oitavo distrito, Siak viaturas da Polícia Civil, viaturas da polícia militar. Mas você acha que os comerciantes aqui dessa região estão seguros? Estão nada. Os comerciantes aqui sofrem o tempo todo com furtos. Com assaltos, com a insegurança. E aluguei a loja aqui em frente da delegacia pensando na segurança. Pô, isso já fazem uns cinco meses que nós estamos aqui no Você local. Você está seguro não? nem um pouco no, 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 na data de ontem eu sofri um furto aqui entraram aqui na minha loja é, em funcionamento no meu mezanino é, me subtraíram é, alguns, é, alguns objetos que eu tinha comprado para reforma algumas extensões é, pouca coisa meu prejuízo não foi tão grande como de outros que tiveram aqui como é que na frente de uma delegacia acontece tudo isso e muito recorrente os bandidos estão é, deitando e rolando as da as barbas da polícia. Você se sente segura na frente da delegacia? Nem um pouquinho, nem um pouquinho, porque até a pessoa que me furtou estava bem vestida, né? Parecia uma pessoa honesta, né? Então eu, eu me sinto uma pessoa assim, é, fiquei impotente, né? Eu fiquei muito chateada porque eu estou aqui para trabalhar. Eu sou a proprietária da loja e, e eu sempre fico com minhas filhas, que são pequenas, na loja. Então, assim, é uma insegurança sem tamanho. Não foi só a minha loja, foram vários dias seguidos foi na quinta, na sexta, no sábado, ontem. Então, é, é triste, né? Porque a gente está trabalhando, paga o imposto tudo certinho e agora estamos assim, né? É, nas mãos de, de quem quiser. Ir. Aqui é um comércio forte aqui na região. Nós estamos aqui já na República Argentina, aqui na loja da Tati, aqui é a loja dela, né? Que ele, ele entrou, se passou por um cliente bem vestido. Bem vestida, a moça bem vestida e queria comprar e não sei o quê. E quando eu menos percebi, ela levou o celular. Teve comerciante aqui da região, inclusive, que registrou o boletim de ocorrência, que procurou a polícia, mas continuou sofrendo com a ação dos criminosos. Vai dizer o quê, né, gente? Vai dizer o quê? Eu não tenho o que falar. É na frente da central de flagrantes aí passa. Guarda municipal, polícia militar, polícia civil, todo mundo o tempo inteiro. Todo mundo em tempo inteiro. Todo bandido que é preso é levado para lá. Se na presença da polícia circulante assim os bandidos são capazes, imagine onde a polícia não chega. Imagine onde a polícia não chega. É a audácia, né? O que, que eles pensam? Aqui na frente da polícia, quem é que vai achar que eu estou furtando, que eu estou assaltando? Ninguém. Ninguém. A gente acaba relaxando quando tem né, essa presença mais próxima. E é nesse relaxamento que o bandido age. Barbaridade, né? 7 horas e 25 minutos.